Salve, salve, pessoal. Vocês estão bem? Bom, hoje estamos aqui, se aproximando de Juazeiro do Norte, no Ceará, porque tenho novidades na empresa. Vamos lá, vocês vão gostar. Já estamos chegando aqui em uma das primeiras novidades. Nossa nova garagem no Ceará. Aqui servirá também para nosso futuro, com caminhões de encomendas. Sim, 2023 será outra história, mas agora, tenho outra coisa a mostrar a vocês. Estamos também com nossa nova parceria, com a Buscar, e ontem mesmo adquirimos 10 novos ônibus da Buscar, 5 unidades de Vista Bus 6x2 e versão 8x2, todos chassi Volvo, e um desses 8x2, será nosso primeiro Black Bus. Mais novidades estão por vir, mas por hoje é só. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para estar nos fortalecendo. Se inscreve, comente aqui embaixo e compartilhe com algum amigo seu. Obrigado por acompanhar. Tchau, nos vemos no próximo episódio.